meninas e meninos, tudo bem? Hoje eu trouxe uma dica muito especial para quem quer ter um efeito de progressiva caseira nos cabelos, ou seja, o cabelo mega alinhado, com um efeito mais alisado. Isso não para cacheadas, tá? Cacheadas continua cacheada, só que com a ondulação mais definida. Mas para quem tem um cabelo de ondulado para liso, ganha aquele liso, pô, chapado, e o melhor, sem usar secador nem chapinha. É natural, é naturalmente. Se é esse tipo de dica que você gosta e quer ver aqui no canal, já começa me dando aquele like bonito, porque assim você ajuda a divulgar o vídeo, a divulgar o canal, e caso seja novo ou novo por aqui, já se inscreve para receber todas as atualizações. A dica é bem simples, com coisinhas que você tem em casa, e o resultado é real. A primeira vez que você faz, você já sente, já percebe aquele cabelo super brilhoso, super alinhado, bem malemolente. Claro que caso você queira potencializar esse efeito lisão para ficar aquela coisa blur mesmo, você aí vai usar uma chapinha, um secador só para dar aquele pá total. Mas caso queira secar naturalmente, você consegue uma textura, um brilho, um balanço, uma coisinha que a gente ama. Eu particularmente curto bastante, sou totalmente a favor, mas caso queira usar também um aparelho que vai deixar o cabelo ainda mais lisinho, fica a seu critério. Sem mais delongas, bora pra nossa misturinha. Pra nossa progressiva caseira com liso escorrido, vamos usar a maisena ou o amido de milho, que ele atua alinhando a fibra capilar, hidrata, diminui volume, dou um brilho espetacular no cabelo, é aquele brilho espelhado. Eu gosto da maisena porque ela dá uma polida boa nos fios, sela, é coisinha luxo mesmo, é uma hidratação luxuosa para dar aquele brilho perolado na cabeleira. É ele cru mesmo. Vamos usar também o soro fisiológico, que você encontra facilmente em qualquer farmácia, por em média R$3 o vidrinho com meio litro. Então compensa muito, ele hidrata bastante os cabelos, sela as cutículas, alinha e também deixa o cabelo mega brilhoso. Do soro fisiológico também vamos usar uma colher de sopa. Vamos usar ainda o leite de coco, que você encontra em qualquer supermercado, mercadinho. O leite de coco é altamente nutritivo, ele alinha os cabelos de uma forma sem igual. Realmente, quem já usou leite de coco sabe o poder que esse bichinho tem sobre a cabeleira. Dá o efeito desmaia fios na hora do enxágue, e você percebe o cabelo extremamente molinho, com aquele aspecto malemolente e sedoso que a gente ama. Também atua encorpando os fios e prolonga a hidratação na fibra capilar. E por fim, vamos usar um condicionador. Você pode pegar o condicionador que você tiver aí. Eu vou usar esse hidrialurônico porque eu tô amando. Eu tô simplesmente apaixonada pela linha inteira. Mas esse condicionador aqui é muito bom. Eu gosto muito dele porque tem um cheirinho gostoso, ele hidrata real, ele alinha a fibra capilar, combate o frizz. E também me dá a sensação de que o cabelo está mais preenchido. Não só a sensação, ele realmente com o tempo de uso vai dando uma preenchida na fibra. E como eu tenho o cabelo bem fininho, eu gosto de me jogar em produtos que dão uma preenchida na minha fibra, dão uma encorpada. Do condicionador você pode usar a quantidade que você normalmente usa e que dê para cobrir todo o seu cabelo. No meu caso eu vou usar de 2 a 3 colheres, que é o que eu uso em média. Aí você usa de acordo com o tamanho e quantidade de cabelo. Misture tudo muito bem e tá prontinha a nossa misturinha. A aplicação deve ser feita nos cabelos lavados, já lavados e previamente secos. Então você vai lavar o cabelo, tirar o excesso de umidade com uma toalha, desembaraçar seus fios e aí vai aplicando mecha a mecha. Aplica em todo o comprimento e pontas dos cabelos. Essa misturinha não é para ir para a raiz não, tá bom? É apenas comprimento e pontas. Vai aplicando e enluvando. Aplica em luva. Quando tiver totalmente aplicado, divida seu cabelo ao meio e enrole como se estivesse fazendo uma touca no cabelo. Deixe o cabelo bem esticadinho e deixe agir por 5 minutos, apenas 5 minutinhos. Passado o tempo de pausa, enxague seu cabelo totalmente e está prontinho. Finalize como você bem desejar. Eu gosto de deixar ele secar naturalmente, os resultados são cabelos super macios, sedosos, hidratados, brilhantes, nutridos, poderosos, com um alinhamento perfeito e um brilho espetacular. Caso queira finalizar com secador ou chapinha, use um protetor térmico para proteger a sua fibra. E a dica de hoje é essa, eu espero muitíssimo que tenham gostado. Se gostou, compartilhe com seus amigos, joga lá no grupo do Zap e eu te vejo nos próximos vídeos. Até mais!